E eu volto a falar sobre o caso da Estefânia. A vendedora de queijos de 38 anos que foi assassinada brutalmente dentro de uma padaria em Itanhandu e teve o corpo queimado e enterrado perto de uma estrada em São Sebastião do Rio Verde. A gente vem acompanhando todos os detalhes dessa história chocante. Ontem eu mostrei que a polícia concluiu o inquérito e indiciou o companheiro dela, a mulher e os pais dele. E um outro homem que teria ajudado a ocultar e queimar o corpo que foi encontrado no começo desse mês. Agora eu vou trazer para você uma entrevista exclusiva que a Michelle Miak fez com o delegado do caso, Dr. Bruno de Souza Cunha. Ele explicou vários passos da investigação, inclusive do momento em que passou a desconfiar de Renato, o companheiro de Estefânia, e também do envolvimento dos pais dele. Vamos ver, balança aí. Esse crime foi em novembro, o corpo foi enterrado em dezembro. A família da vítima só tomou conhecimento do desaparecimento dela perto da véspera de Natal. Desde que a família fez o registro, vocês já acreditavam que a Estefânia tinha sido assassinada? O que nós tentamos desde o início é mostrar o perfil do relacionamento, montar o perfil do relacionamento, montar o perfil de que se constatou no caso de agressividade do Renato, desmontar o histórico de ser um relacionamento superficial, uma vez que era público, notório, e com anos de existência o relacionamento, para demonstrar que aquela atitude dele de rompimento, sem uma preocupação com o sumiço dela, era um indicativo de um crime mais grave. Quando que vocês passaram a considerar ele suspeito? Ele teve um relacionamento, não se preocupou com, após o término com ela, com o suposto desaparecimento. Ele falou que tinha visto ela no dia 20 de novembro, sendo que nos dia 21 e 22, ele fez para ela 91 ligações. Isso fez provar que o que ele falava não era verdade. E como ela não aparecia, o carro dela tinha sido abandonado. Então, assim, no final de fevereiro, quando também foi feito o exame com um reagente, em que houve luminescência, houve o reagente químico, indicou a presença de um elemento que traz consigo o indício de que algo grave tinha acontecido naquele carro dele, nós, a partir daí, chegamos à conclusão que ele realmente podia ter matado a Estefânia. Em que momento vocês descobriram o envolvimento dos pais dele? Quando nós conseguimos o exame com o reagente e ele deu positivo, nós já tínhamos a informação de que ele tinha higienizado o carro totalmente. E aí, ouvindo uma determinada testemunha, ele nos indicou que o pai do Renato havia pedido para ele falar que o Renato não morava com a Estefânia. Esse aí caracterizou de forma inconteste de que ele estava se movimentando para, pelo menos, auxiliar o filho a se furtar da aplicação da pena, da descoberta do crime. A participação dele foi nos informada por esse rapaz que estava preso, esse coautor, em que ele disse que o pai do rapaz, o termo que ele usou foi batendo o carro, no jargão policial, ou então no meio policial, ele foi na frente verificando se a polícia não estava, enquanto o Renato ia atrás com o corpo da Estefânia. Nesse momento, nós caracterizamos de forma incoteste aí também a participação da mãe do Renato. Ela confessa a participação, mas de forma omissiva. Por exemplo, ela diz que foi informado pelo Renato que tinha matado a Estefânia. Então, ela pediu para ele se entregar e ele não quis e nisso ficou. Que absurdo. O delegado deu detalhes também sobre o momento em que o corpo de Estefânia foi queimado no quintal da casa dos pais de Renato. A mãe do suspeito, gente, preste atenção, ela teria negado que jogou tempero e outros alimentos, mas um dos investigados confirmou isso para a polícia. Ainda segundo o delegado, os pais ficaram sabendo do assassinato logo após o crime. Preste atenção, balança aí.
quanto à parte em que há, em que ela queima, em que eles queimam o corpo da Estefânia no quintal de casa, ela alegou de maneira diferente do autor, ela alegou que foi pega de surpresa, que ela estava na casa da irmã. A casa da irmã tem um portão em comum no quintal com a casa dela, são vizinhas, e nisso ela viu a fumaça, e aí ela saiu e viu o que estava acontecendo. E ela tentou expulsar o Renato e o autor, e ele não saiu e continuou. Só que de forma contraditória, além dela permitir isso, que seria um absurdo por si só, ela disse que foi cuidar do neto, e aí fez janta para o neto, e nisso ficou rezando e fazendo janta para o neto, e acabou que também deu comida para o outro rapaz que estava lá queimando o corpo da Estefânia. Isso se mostrou plausível para a gente. A informação que se mostra plausível é justamente essa do outro autor. Chegando na casa, estavam todos lá, ele entrou com o tambor junto com o Renato, e lá dentro, todo mundo auxiliando. Um pega o cal, o outro pega, ajuda a acender o fogo, coloca a madeira. Em outro momento, ele fala que para tirar o cheiro que saía durante o cometimento do crime, é jogado tempero, linguiça, quibe, isso que esse autor falou. Doutor, essa questão do tempero aí, que foi falado, tudo, quem teria supostamente jogado foi a mãe do Renato? A mãe do Renato alegou que ela não, na verdade, ela não jogou o tempero nem os demais produtos. Ela informou que estava fazendo comida para o neto e ela ofereceu para esse coautor. De outro bordo, ele fala de forma bem clara que tanto ela quanto a mãe do filho do Renato jogaram os produtos ali para poder justamente dissipar ou diminuir o cheiro que era exalado por estar queimando o corpo, né, dentro de um tambor. Doutor, em que momento que o senhor acha que os pais dele tomaram conhecimento do caso? Foi logo após o crime? Demorou alguns dias? Em que momento eles ficaram sabendo que o filho deles tinha matado a Estefânia? Não nos resta dúvida de que ficaram sabendo logo após o cometimento do crime. Seja pela versão do Renato, seja pela versão da mãe dele. E o crime, ele foi na padaria da família, né? Em que momento foi isso? Em que circunstância? O motivo dessa briga que eles tiveram? A motivação explanada por Renato foi de que uma briga eventual, ele empurrou ela e bateu a cabeça, e aí ela morreu, ele ficou desesperado. Durante a investigação, ficou comprovada que a briga deles era muito comum. De toda forma, o laudo pericial, o laudo de necropsia, indicou uma extrema violência, uma vez que o crânio da Estefânia estava todo fraturado. A perita caracterizou, a médica perita, em um laudo muito detalhado, explicou a crueldade em que foi praticadas as lesões. E chama a atenção o fato de a padaria ter continuado funcionando normalmente durante esse tempo todo? Depois da investigação, nós fomos ouvir alguns funcionários. Uma delas, na verdade, quando nós fomos tomar o depoimento, aí ela falou que tinha, em um determinado dia, chegado, visto barro no chão, um tufo de cabelo, e o que ela imaginou na época foi que alguém podia ter se machucado à noite, muito provavelmente o Renato, porque às vezes ele passava por lá. Então ela imaginou, limpou, tinha um pouquinho de sangue, ela limpou, e nisso ela ficou trabalhando de forma normal, porque, vamos lembrar que o desaparecimento só foi noticiado, se tornou público, na próxima ao Natal do ano de 2020. Aí, quando ela tomou conhecimento, ela ficou pensando, nossa, será que aquilo aconteceu com a Estefânia lá? Será que não? Doutor, apurando esse caso aí, esse crime te impressionou? Michele, sim, impressionou. Eu tenho 15 anos como delegado de polícia em Minas Gerais e acho que foi o caso mais hediondo que eu vivenciei, que eu investiguei. Renato, os pais dele e o homem que teria ajudado
a queimar e esconder o corpo, continuam presos. A mulher de Renato aguarda o julgamento em liberdade. Nossa produção continua tentando contato com a defesa dos suspeitos, mas ninguém foi localizado. Quero agradecer aí ao doutor, o delegado, por explicar tão bem e elucidar como aconteceu esse crime bárbaro. Doutor Bruno de Souza Cunha. Parabéns, viu, doutor Bruno, pelo seu trabalho aí frente à Polícia Civil e por conseguir apertar essa turma aí para poder explicar a cada um o porquê que fez e como fez. Um crime que chocou uma pequena cidade do interior, que vai ser lembrado, infelizmente, para o resto da vida. A gente peça que Deus receba a Estefânia de braços abertos, já recebeu de braços abertos, né? Agora, os responsáveis vão ter que responder por esse crime. Tomara que justiça seja feita e permaneça muito tempo preso, viu?